diretamente dos estúdios da TV Bajussara Record TV, está no ar o Show do Vini. O Show do Vini. Dona Menina, começa agora o seu programa predileto do sábado. E eu tô com a plateia mais animada da TV. Olha, sábado do jeito que eu amo com vocês aqui na tela da TV Bajussara. E eu quero saber, quem aí quer ganhar prêmio hoje? Então, sem perder tempo, pega o seu celular, aponta a câmera pro QR Code que tá aparecendo aqui na tela, porque através do Twitter, o seguidor mais engajado, que comenta tudo no Twitter com a hashtag Show do Vini, vai ganhar hoje, sabe quanto, plateia? R$500! Olha, no mole, no mole, nesse sábado, dona menina, com esse bucho no sofá, 500 conto, vai agora. Ah, Vini, mas eu não tenho Twitter. Bota essas meninas aí pra baixar, chama a vizinha, cuida, porque é R$500! Mas comenta muito, muito, sobe a hashtag Show do Vini. E pra você que tá com o telefone na mão, acompanhando a gente através da TV ou ao vivo agora pelo YouTube, também pode ganhar prêmio. Comenta agora no nosso Instagram, na última publicação. O seguidor que mais comentar na última publicação vai ganhar, sabe quanto hoje? Um Pix de R$300! Ó, comenta muito, vai, comenta muito, marca a gente nos stories, @showdovini, use sem moderação nossa hashtag, porque agora o nosso show vai começar! E hoje a gente vai começar com aquele quadro que tá dando o que falar, que virou meme nas redes sociais, que viralizou. Começa agora o Demorou, mas meu cupido chegou! Vem, vem, vem! Ô, dona menina, seu menino, chegou a hora da gente acender o fogo nessa tarde de sábado. A plateia já tá aqui animada! Ó, e hoje o nosso pretendente promete, é um pretendente de milhões. Vem pra cá, André! Tudo bem? E olha, olha, me diz uma coisa, há quanto tempo solteiro? 2 anos. 2 anos. O que é que uma mulher tem que ter pra te conquistar? Ser legal. Ser legal? É. Qual é o tipo de mulher que te atrai? Inteligente. Inteligente. Será que vai ter alguma pretendente inteligente aqui hoje? Ô André, o que é que você faz da vida? Conta advogado. Pra mim. Advogado. Você é advogado? Mora sozinho? Tem filhos? Não, tenho filho não. Não tem filhos? Mora sozinho? Sozinho, eu moro com meu pai. Curte a vida? Claro, aproveita demais. Qual que é seu hobby predileto? Rapaz, é pra praia, todo dia. Eu moro em frente à praia, aí fico na praia todo dia. Eita, plateia, gostou! O hobby dele é ir pra praia todo dia. E assim, o que que a mulher não pode ter pra te conquistar? O que que se tivesse, fala, não, pra mim não serve mais? Interesseira. Interesseira. Porque você é um homem que já logo vê isso. Se for, tiver muito interesse, já não... Não rola, não. Não rola. Não rola. Pode ser bonita. Pode ser o que for. Interesseira não tem... Tá vendo aí? Tá vendo aí? Mulher interesseira com o André não tem vez. Vamos sentar aqui agora? André, a nossa dinâmica é o seguinte, e pra você que tá em casa, que não sabe, aliás, você que tá em casa, vocês já estão comentando muito no Twitter, vamos subir a hashtag Show do Vini, você que mais comentar, o seguidor mais engajado no Twitter, vai levar nosso prêmio, e no Instagram também, @showdovini, galera do YouTube, também pode ganhar nossos prêmios de todos os lugares do Brasil. Olha, agora a gente vai conhecer as nossas amadas. Vem pra cá, vamos conhecer elas. Vem pra cá. Olha nossas pretendentes de milhões. Vocês gostaram? Minha gente, eu tô passado. Primeiro nós temos aqui a Jô. Tudo bem, Jô? Tudo bem. Você, pelo visto, assistiu o nosso quadro. Sim. Gostou? Gostei. Tá solteira há quantos anos? 10 anos. 10 anos? Isso. Olha, agora, André, oi, muita atenção. Elas vão se apresentar, combinado? Okay. E depois da apresentação delas, você vai ter que eliminar uma pretendente, tá certo? Ok. Vamos lá, Jô, conta pra gente. Quantos anos você tem?
55. A mesma idade do André. Ô, Jô, o que é que o homem tem que ter pra te conquistar? Tem que ser sincero, respeitador e tem que ser muito amoroso. Eita, amoroso. Eu gostei. Ô, Jô, agora fala que você tá solteira há quanto tempo? Há 10 anos. 10 anos solteira? Isso. Qual que é seu hobby predileto? O que que você mais gosta de fazer? Gosto de trabalhar, descansar, viajar. Mas você tem seus contatinhos? No momento só. No momento só. André, você tem alguma pergunta pra nossa pretendente número 1, a Jô? Não, por enquanto não. Por enquanto não. Combinado. Agora nós vamos falar com a Cris. Tudo bem, Cris? Tudo bem. Agora fala aí pra mim, quantos anos você tá solteira? Tem 10 anos. 10 anos também? Já vamos fazer aniversário as duas juntas. Olha, o que é que o homem tem que ter pra te conquistar? Ah, ele tem que ser bem amoroso, viu? Tem a pegada muito boa. Tem que ter a pegada muito boa, muito, né? Muito boa mesmo. Mas você tá solteira, mas não tá sozinha. É, aquela coisa, né? Solteira na... Sim, solteira não, né? Tá fazendo carreira solo com participação especial, né, mamô? É, fala, mas fala. Mas eu pretendo, né? Desencalhar, né? Ter uma pessoa, né? Querer... Tem um amor na vida, né? Porque hoje em dia tá difícil, tá difícil. Eita, tá difícil. Ô, André, você tem alguma pergunta pra Cris? Qual a idade dela? Qual a sua idade? 46 anos. 46, olha aí. Olha, o que é que te atrai em um homem? Ah, ele tem que ter espiritualmente, assim, uma beleza, né? O caráter. Uma beleza espiritual? Justamente. Não, assim, tem que ter uma conversa boa, né? Uma personalidade... Que a gente, mais ou menos... E o que é que o homem não pode ter? Se tiver, você não quer. Deixa pra lá. Ah, ele não pode... Assim, na verdade, ele tem... O que, ele não pode ter? O que se o homem tiver, você não quer? Pode... Você nem quer mais. Eu tenho que ser sincero, né? É. E assim, o defeito? Que defeito que te incomoda? Um defeito? Se ele... É, se for daqueles homens que mentem, que não fala a verdade... Mentiroso com você não tem vez. É, não tem vez, é verdade. Olha aí, ele já fez uma pergunta pra ela, agora vamos conhecer a nossa próxima participante. Tudo bem? Tudo bem. É a Thelma, é? É, uma. Thelma, quantos anos você tem? Acabei de completar 50. 50 agora. Ô, Thelma, qual que é o seu hobby predileto? O que você gosta de fazer nas horas vagas? Nas horas vagas eu faço bastante caminhada, gosto de andar de bicicleta, gosto de ir à praia. Ah, então você... Amo. Você é assim... natureza. Meu Deus, a Floribela. Amo a natureza. Vai caminhar, gosta de ir à praia, anda de bicicleta. Isso. É toda fitness. Isso. Eita, então cuida da sua alimentação. Tô cuidando, né? Você acabou de fazer 50 anos. Acabei de fazer 50. O que é que o homem tem que ter pra te conquistar? Ah, ele tem que ser companheiro, tem que ser sincero, né? Amoroso também, né? E tem que ter a pegada também, né? É, tem que ter a pegada. E o que é que se tiver te incomoda? Não pode ter. Ah, eu acho que é infidelidade, né? Homem que trai... É, ser infiel é complicado, né? Sim. Já que tá comigo, fica comigo, né? Se quer ficar com todas elas, então a gente separa, né? Ai. Mandou o recado. Ô, André, você tem alguma pergunta pra fazer pra Thelma? Se ela bebe, fuma? Você bebe, você fuma? Não bebo, não fumo. Mas tem alguma coisa se o parceiro beber ou fumar? Sem problema nenhum. Eita, até comprou um negocinho, né, galera? Olha, o importante é não sair de mão vazia. Ô, Dulce, tá achando que é brincadeira, dona menina? O povo do Twitter tá doido, tá doido. Eu também quero arrumar. Ô, Dulce, agora fala pra gente. Agora, André, vou conhecer aqui a nossa última participante, que é a Dulce. Dulce, quantos anos você tem? 57 anos. 57? Eita, como é linda. O que é que você gosta de fazer nas horas vagas, Dulce? Ah, eu gosto de fazer de tudo um pouco, né? Curtir, se divertir, ver televisão, fazer nada. Gosto de tudo um pouco. De tudo um pouco? De tudo um pouco. Curtir família, curtir amigos. Você tá solteira há quantos anos? 2 anos. 2 anos. 2 anos. O que é que o parceiro, se ele tiver, te incomoda? Você não gosta daquilo? Ah, sou um cara mal-humorado, né? Um cara desconectado, mal-humorado, de mal com a vida.
Mal-humorado. É, eu quero mal-humorado. Porque você gosta de viver a vida pra cima. Eu gosto de viver a vida, eu sou muito louca. E qual que é a principal qualidade que tem que ter pra estar com você? Pra ter, tá comigo? Ah, tem que ser um homem, né? Homem com H. Eita, tem que ser um homem com H. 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 H maiúsculo de homem. Eita, meu pai eterno. Ô, André. Você tem alguma pergunta pra fazer pra Dulce? Não. Não? Não, não. Então agora é o seguinte, você ouviu, conheceu as quatro e pela apresentação e as características delas, você vai ter que eliminar uma. Quem é que você elimina agora? Pai, sabe que eu não tô lembrado do nome agora. Eu só me lembrei... Olha, aqui eu tenho a Jô, que é a número um, que tem 55 anos. Dá um oizinho pra ele, Jô. Oi, André. Oi. Ai, André. A nossa número 2, que é a Cris. Oi, André. Oi. Oi, André. Tá vendo aí? A Cris tem 55 aninhos, né, Cris? 46. Não, 40 e? 6. 46. Não me deixe mais velho. É o quê? Ouvindo. Tem voz de neném, né? Tem o quê? Voz de neném. Tem voz de neném? Olha que nenezinha, minha rei, que bonitinha. Olha a bonequinha. Eu tô aqui também com a Thelma, que é a número 3. Quantos aninhos, Thelma? 50. 50 aninhos. E tem a Dulce, que tem quantos anos, Dulce? 57 anos. 57. Agora você precisa eliminar uma pretendente, André. Quem você elimina? Rapaz, é difícil, isso é coisa chata. É, mas eu vou até aí falar com você. É. Porque... É ruim, né? Eliminar as pessoas não dá, não gosto, né? Eliminar, mas... Você, infelizmente, vai ter que fazer essa eliminatória até a gente chegar na sua amada. É. Dessas características que você ouviu, quem é que você elimina? Eita, meu, daí depois ele pode fazer esse combinado. Quem é que você elimina pelo que você ouviu? Número 1, 2, 3 ou 4? Número 1. Número 1. Agora eu vou mostrar pra ele o que foi que ele perdeu. Jô, bora lá, vem cá, bora. Bora. Olha, olha. Olha, Jô. Ô, André. Oi. Você viu? Dá uma voltinha, Jô. A Jô é de milhões ou não é? Eita, Jô! Você viu aí? Imaginava que ele fosse assim? Não. Não gostou? Gostei. Eita, André! Ô, André, oi. Depois daqui rola aquela conversa pra possivelmente se conhecer? É, tem que ser, né? Eita, Jô! Tem que ser? Mas essa aqui, infelizmente, agora você perdeu e o nosso jogo continua. Cadê a salva de palmas da Jô? Vai lá, Jô! Vai dançando, vai, vai! Eita, Jô! Olha, olha! Ô, André, eu sei que é difícil escolher e eliminar sem ver. É difícil. Mas você vai tentando perguntar aquilo que você for tendo dúvida. Ok. Combinado? Beleza. Agora, a nossa próxima prova é uma prova que é fácil dele conseguir eliminar alguém. Que é a prova onde vai ter uma massagem. Quem é que gosta de massagem? Ai, eu amo. Eu amo uma massagem. Vem cá, traz a venda aqui. Nossa produção vai colocar uma venda, tá? Isso. Pode colocar nele e nelas. Vamos colocar a venda. E elas vão ter poucos segundos pra fazer uma pequena massagem nele, né? E depois ele vai escolher qual a melhor massagem. Gente, vocês escolheriam um amor por uma massagem? Vocês gostam de massagem? Vocês acham que dá pra escolher a mãozinha boa? Eu não sei não, viu? Você é aquela mulher que sabe fazer uma massagem, né? Você é diferenciada. Com certeza. Menina, você acha que a sua massagem vai ser a melhor de hoje? Com certeza. Agora nós vamos ver. André, você sinta a massagem da sua pretendente. Ok. Aqui tá os ombros dele. Os ombros dele. Vai fazer a sua massagenzinha agora, Cris. Olha a massagem, olha. Bom. Ai, André. Ai, bom. Bom, André. Tá gostoso? Muito bom. A audiência vai explodir. Cris, o que, que você achou dos ombros do pretendente? Muito bom.
Gostei. Eita, é só o ombro, Cris. Deixa eu estar alisando. Acabou seu tempo. Vem pra cá, vem pra cá. Atenção, André. Essa foi a pretendente Cris. Combinado? Combinado. Pra você guardar aí na memória. Agora vamos colocar, pode sentar lá. Vamos colocar a venda na Thelma. Thelma, você acha que você é boa de massagem? Sim, muito. Muito? Sim. Você acha que você consegue conquistar mais essa etapa só na sua massagem? Com certeza. Ô, gente, vocês acham que a Thelma tem cara de que faz massagem boa? Olha como ela já tá, minha gente. Olha a mãozinha da massagista, dona menina. Vem pra cá, vem pra cá. Olha, menina, dá uma volta. Que look de milhões. Eita, a plateia tá assoviando pra você. Gostei. Eu quero saber, o povo do Twitter tá comentando muito, tá? Pois vá, comente, continua comentando tudo com a hashtag Show do Vini. Aqui, olha, olha como ela já vai, olha como é sem... Não, não sou eu não, não viaja. Aqui, vai. Eita, como ela pega. Tá bom, viu? Segura, segura, segura. Thelma! Rapaz. Thelma! Chama o bombeiro! Chama o bombeiro! Pelo amor de Deus! Tô com medo de sair daqui com a minha roupa no fogo. Dona menina! Ô, Thelma! Oi! Você veio de uma casa de massagem? Não. É o desespero mesmo, né, Thelma? É porque eu gosto de massagem. Você gosta? Você gosta? Agora eu quero saber, André. Sentir a pele. Você gosta de quê? Sentir a pele, sentir a química. Deixa pra ele, tá? Que a gente não gosta. Olha, André. Oi. Eu tô falando pra você. Ô, André, você gostou da massagem dela? Mas muito boa. Muito boa? Muito boa. Passaria 2 horas levando uma massagem dessa? A noite toda. Ei! Vem pra cá, Thelma. Gente, de onde é que a Thelma veio, gente? Eu tô com medo dela, tira. Olha, vem cá. Agora vamos colocar na Dulce. Ô, Dulce, vai ser difícil. Sente aqui, vem pra cá. Posso surpreender. Como é? Eu posso surpreender. Eu gosto dessas que pega pro pessoal. Eu posso surpreender. Vem cá. Dulce, mulher, eu não posso ficar dando spoilers sobre vocês. Mas todas as candidatas hoje são de milhões, viu? Eu vou dizer uma coisa, viu? Tá ansioso, André? Oi, então. Deu uma animada aí, foi? Oi, animou. Vem cá. Pega aqui o microfone dela, Thiago, olha. Menino. Subiu, vamos ver. Olha, dá uma voltinha, dá uma voltinha. Menina. Vamos ver. Da minha gente. Eu queria ser assim quando eu crescer. Mãos para frente. Ele está perto de você. Como assopra. Como assopra. Como assopra. Meu Deus. Meu Deus. Tá gostando? Tá bom, tá bom. Tá gostando? Tá bom. Tá bom? Tá bom. Ai, que delícia. Ela deu uma sopradinha. Você gostou? Boa. Bom. Tá bom, mulher. Só em cima. Só. Vixe como aperta. Ô, Dulce. Ela é forte, né? Você gostou do corpo dele? Ombros fortes, gostei. André, o que, que você achou dessa massagem? Bom, muito boa. Muito boa, né? Porque elas vão com uma vontade, né, André? Todas três são massagistas. Todas três são massagistas. Podia trabalhar como massagista tranquilo. Eita, olha. E o bom, André, é que além de um amor de milhões, você vai ganhar massagem todo dia. Que graça, né? Eu achei isso o auge. Ótimo. Agora... Vamos tirar a venda do André. Tira lá a venda do André. Que agora ele vai ter que eliminar uma massagista.
sem massagem. Agora é na lata. André, você vai ter que eliminar uma pretendente. Ou a Cris, número 1, ou a Thelma, número 2, ou a Dulce, número 3. Vamos lá. André, quem você elimina? Qual é o número 1? É a Cris. 2 é a Thelma. A 3 é a Dulce. A 3. Elimina a 3? Ah, gente, vamos mostrar. Eu vou dizer uma coisa a você, viu? Quem perdeu foi ele. Ele, né, André? Com certeza foi o André. Com certeza. Baba Baby. Baba Baby. Vamos mostrar pra ele. O que é que ele perdeu? A raça. André, olha o que você perdeu. Fartura, que lutem. Que lutem, né, meu bem? André, você gostou? Gostei. Tá arrependido um pouco? É porque é difícil, né? Ninguém... Bateu ali quando vi. É, mas você tem que escolher, não sabe, né? Mas quem sabe depois não rola. Vocês estão combinando até na cor. Mesmo, olha, tem repescagem? Se tem repescagem, é a plateia que vai dizer. Gente, eu quero uma salva de palmas pra Dulce! Dulce, obrigado, obrigado! Vai lá, vai lá! Animação, vai, vai! É difícil, né? Rapaz, eu vou dizer uma coisa a você, viu? O problema foi a massagem, teve um... Olha, eu vou dizer uma coisa a você. Você sabe aqui, vou dizer uma coisa indiretamente, que não é o meu... Não é o time muito que eu vou jogar jogo, né? Mas até eu ali, meu, me deu uma bambiada. Uma mulher dessa, a massagem dela, valeu, meu Jesus, vai subindo. Rafa Jaguer, vai subindo, vai subindo. Se eu não separasse, não é isso. Agora, você ainda tem duas pretendentes atrás do biombo. E agora elas vão fazer uma prova, que é um drinkzinho do amor, sem álcool, pra você beber assistindo o nosso programa de sábado à tarde. E agora, a nossa produção de milhões já tá ali com o nosso coquetel do amor. Olha aqui. Eita, eu quero saber. Ô, Cris, você já fez coquetel em casa? Já. Agora ela sai daqui com o homem, se ela não sair, ela dá na outra. Olha, e você, Thelma, sabe fazer um bom coquetel? Sei, com certeza. Você acha que o seu coquetel vai ganhar do da Cris? Vai, com certeza. Ó, vamos lá então, fica de pé. Agora elas vão fazer o coquetel de milhões pra conquistar o coração do André. A primeira vai ser a Cris. Cris, preparada? Já tá na cabeça o que é que vai fazer? Com certeza. É um coquetel que você já faz? É, verdade. Você já costuma fazer ele? Com certeza. E é, veio programadinha. Com certeza, com certeza. Bora! Um, dois, três, valendo! Valendo! Corre, Cris, vai! Vai, vai, vai! Eita, vai gelo! Muito gelo, olha! Pronto. Agora eu vou levar o seu drink com muito amor. Vamos lá. Enquanto isso, produção, veja ali a bancada pra eu voltar. Será? Será? Segurou. Quem fez esse é o coquetel tropical da Cris. Vamos lá. Se vai amar ou se vai cair duro. Gente. Muito bom. Muito bom? Vai, toma mais. Muito bom, gostoso mesmo. Gostoso mesmo? Gostoso, ótimo. E aí, vocês acham que ele tá sendo sincero? Guardou o sabor? Então vamos lá. Vamos ver agora o coquetel de milhões. Thelma, você tá animada pra fazer seu coquetel? Tô, bastante. Esse coquetel vai definir a amada. Atenção, André. O coquetel vai te deixar somente com uma amada, ou seja, a escolhida. Combinado? O coquetel que você mais gostar é o que define a sua amada nesse sábado. Preparada, Thelma?
Valendo! No coquetel do amor, no coquetel do amor! Ah, então, como é que chama esse coquetel? Frutas tropicalientes. Frutas tropicalientes! Dona menina! É pra dar o fogo no pandeiro! Olha, vai colocando, já botou abacaxi. Vai botando a uva. Vixe, meu Deus, vai melancia. O negócio dela aqui é botar tudo quanto é for fruta. Qual é a sua mensagem pra ele beber seu coquetel? Aproveita, André, tá delicioso. Ai, meu Deus. Eita, que ansiedade, olha. É show! Agora é o tropicaliente. É uma coisa mais quente. Bom, gostoso. Bom, gostoso. Bebe mais. Esse drink é o que vai definir a sua amada. Você já tem o seu preferido? Segura, não fala. Você já sabe qual drink que você mais gostou? Já sei. Disparado? Cinco. Não, disparado não. Tá mais ou menos. Bem equilibrado, bem equilibrado. Você tomaria um desses dois drinks o resto da vida? Tomaria. Olha. Muito bom, muito bom. Muito bom. Dê aqui. A plateia quer o drink. Eu vou lá em cima. Eu vou lá em cima. Eu vou lá em cima. Olha aqui. Peça, minha amiga. Vai, vai, vai. Passe depois aí. Olha, olha, olha. É o tropicalente. É o tropicalente. Agora, chegou o momento que todo mundo espera aqui no programa. Você bebeu. Bebi. Ouviu elas? E ouvi. Levou uma massagenzinha? Foi a massagem que deu, a massagem que vai escolher. Ah, o que tá definindo sua decisão é a massagem? Só massagem. Gente, eu tô besta. Vocês já sabem qual foi a massagem que ele mais gostou? Quem? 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 Ah, meu Deus. Tá preparado? André, quem você escolhe como amada de hoje? Thelma. Thelma! Ela botou o tropicaliente pra jogo! Olha, agora eu vou levar você pra conhecer ele. André, agora eu vou levar a Cris aí, viu? Pra você ver o que foi que você perdeu. Combinado? Combinado. Bora lá, subiu aí. Uma é amostrada. Isso aí, é. Olha, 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 André, olha. Tá falando pra geral, porque eu vivo assim. Diz que não tá morrendo, tá que paga mesmo. Dança com ela, vai, dança, vai, vai. Vai, vai. Eita. Olha como a Cris mexe, ó. Olha como eu tô preocupado. Vai, vai, vai. Olha, olha. Cadê a salva de palmas da Cris? Tá espanando pra geral. Ô Cris, foi ele que perdeu? Foi sim, foi ele que perdeu, né? Os de milhões? Os de milhões. Situação ruim, né? Gostou? É bonita, bonita. Olha aí. Mas quem sabe aí vocês não se encontram? Alagoas é muito grande, o Brasil é grande. Vamos dar essa salva de palmas pra Cris. Tchau, Cris. Vai lá, obrigado. Como será o encontro desses dois? Eu tô ansioso. Bora? Agora não. Eu volto já já. Não sai daí. O show do Bibi. Eu tô de volta. Olha, olha. Sente o clima aqui desse sábado. Vai. A Thelma tá animada. Olha. Eita. Vai, Thelma. Vai, Thelma. Vamos, Simoninha. Agora chão, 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 chão. Eita coisa boa! Eu não vou mentir! Eu sou a pessoa.
só que eu gosto da esculhambação, dona menina. Eu não vou mentir. Olha. Eita, meu Deus, como tá. Tá feliz, Thelma? Sim, muito. Ai, vai sair daqui com baixo. Tô feliz, tô muito. Agora vem cá. Vem cá. Fica de costas. Vira aqui assim. Nossa, produção. Eita, menina, segura. Vixe. Minha filha adiantadinha, né? Olha que ela tá no... É, tem que ser, né? Minha gente do céu, eu tô com medo de quando tirar. Ai, gente, tá calor aqui! Tá calor aqui! Segura! Ave Maria! Tá calor! Vem, vem, produção, vamos tirar as veias. Deixa o homem um pouco, moleque, grude da gota. Quando eu falar já, vocês vão virar. Só no já, combinado? Um, dois, três e já! Eita! Ah! Eles beijaram! Meus amigos já estão na... Deu match, deu match! Olha! Minha gente! Eita, eles estão ali, ela... O que é que tu tava falando? Que olhos lindos! Que olhos lindos! Você imaginava nesse sábado chegar aqui com uma pesca dessa? Não, bonita. Bonita? Bonita, bonita e simpática, né? E a massagem? Eita! Ai, né? Gostei! Fiz bem caprichada, né? Olha, a gente vai acompanhar. Se desse encontro surgir mais encontros, vocês vão ganhar aí um final de semana num resort, tudo pelo nosso programa. A gente vai acompanhar esse amor de vocês, viu? Se rolar mais de dois encontros, a gente vai chegar junto aí pra mostrar. Não é isso? Você acha que vai rolar? Eu tenho certeza que vai. Eita! Vai, dançou, dançou, vai! Beija! Gente! Vai! Ó, você gostou? Se inscreve www.showdovini.com.br. É nesse clima de amor, de muito calor, que eu volto já! Não sai daí! Coisa boa que eu amo. Hoje eu vim aqui conhecer a história da Maria Vitória. E eu tô aqui nesse bairro, gente, que animação, olha. Tava todo. Chama, dona Miriam, vai. E tem show do Vira essa noite. Ui. Ai, vamos lá ver. Eu quero saber se tem um copo pra mim aqui. Eita, a carne. Eu quero provar aqui a carninha deles. Porque, peraí, corta aqui pra mim, produção. Corta pra mim. Eu quero, olha que delícia. Isso aqui é carne de quê? Quem fez? Carneiro, olha. Gente, eu quero vir pra casa de sábado. Eu consigo arrumar um marido rico aqui? Oxe, consegue, hein? E... Tá gravando? Não. Oxe, que delícia aquele carneirinho, viu? Não consegue não lá conseguir uma quentinha pra mim? Agora vamos falar sério, porque eu vim aqui conhecer a história da Maria Vitória. Mamãe Jane escreveu pra gente contando do sonho da Maria Vitória de ter uma festa. E hoje a gente veio conhecer aqui a história. Vamos ver? Vamos encontrar aqui? Gente, adorei. Olha as casinhas tudo coloridinha. Olha o chão. E a gente vai saber onde é que a Maria Vitória mora. Onde ela mora. Vamos saber quem sabe aqui onde é que a Maria Vitória mora. Minha amiga aqui. Coisa linda. Como é seu nome? Elinilda. Oi, Elinilda. Você conhece a Maria Vitória? Não. Então, então você não conhece a Jane? Não. Aí tá aqui fazendo... Tô na casa da minha filha. Você assiste nosso programa? Assiste. De que dia? Sábado. Como eu fico feliz, a audiência sabe, dona menina. Olha, então escreva no nosso quadro Festa dos Sonhos pra você concorrer a essa festa. Eu vim hoje aqui conhecer a história da Maria Vitória, da Jane. Vamos ver, né? Se der errado lá, eu pulo pra tua casa. Vê se bate a foto do... Vamos embora! Então a gente tá chegando aqui agora na casa deles. Eles já estão esperando a gente? E é. Eles acham que a gente veio contar a história, conhecer, é isso? Então, meu Deus. Vamos lá. Bora, produção. Tem cachorro aqui? Ave Maria, me pegar a gordinha. Olá, ô de casa! Eita, meu Deus, eu tô chegando aqui. Eu quero saber
se a Maria Vitória tá aqui. Oi! Tudo bem? Eita, que gente bonita! Cadê meu abraço? Quantos anos você vai fazer? 9. 9 anos? Você gosta de festa? Uhum. Gosta? Será que é por isso que eu vim aqui hoje? Será? Seu sonho é ter uma festa linda? Sim. Qual o tema? Que desenho você mais gosta? Tinkerbell. Olha, dá sininho. Tinkerbell. Tinkerbell. Tinkerbell? Tinkerbell? Eu tô aqui na casa da Maria Vitória, com a mamãe Jane, com o Jaelson. E eu vim conhecer um pouco a história deles aqui hoje, já que a Jane escreveu pro nosso programa, pro Festa dos Sonhos. Ô Jane, conta pra mim, quem mora aqui com você? Eu, meu esposo e minha filha. Seus filhos, né? E aí a Maria Vitória vai fazer quantos anos? 9. Olá, tudo bem? Você é a? Maria Eduarda. Maria Eduarda, quantos anos você tem? 13. Agora, quem ajuda você mais, assim, em casa? A Maria Eduarda. A Maria Eduarda. E quem é o mais levado? João Vitor. João Vitor. Agora me conta aqui um pouco da Maria Vitória. A Maria Vitória é uma criança que se comporta bem. Comporta bem. Na escola, é bem, em casa. É calma ela. Ela é calma. E aí, quando você escreveu pra gente, o sonho dela? Ter uma festa. Ter uma festa. Como ela já disse, é uma festa da Tinkerbell. É, da Tinkerbell. Nossa. Você quer vestir a roupa da Tinkerbell, é? Sim. Conta pra mim, assim, né? Eu sei que todos os filhos pra uma mãe é especial, né? Mas em específico, por que escrever a história da Maria Vitória pra gente, né? O que é a Maria Vitória é especial, assim, né? Já que você tem outros filhos, o que é a história dela? O que é a figura dela, né, representa pra você? É porque antes de eu ter ela, né, eu sofri muito pra ter ela. Aí o Cage, na hora do parto, o Cage perdi ela. O que aconteceu no seu parto, Jane? Foi de risco, né? Aí eu tive medo. Perdi ela. Ai, gente, aguenta coração. Aguenta coração nesse sábado. Porque a gente tá aqui conhecendo a história e conhecer a história não é só vir aqui e saber do sonho da festa, mas saber que por trás de toda mãe existe uma grande luta. Acho que a figura da mãe, o que traduz o nome mãe, é luta. Uma mãe pra ter um filho, pra criar um filho, ela luta muito. E olha aí, né? Com todos os filhos e todas as adversidades da vida, agora então vem a Maria Vitória, né? Que ela foi uma vitória. Foi uma vitória na minha vida, na vida, né? Agora eu tô sabendo uma coisa aqui, eu quero até pedir ajuda da minha produção. Primeiro, eu vou contar uma coisa pra vocês. Eu vim aqui conhecer a sua história pra saber se a gente consegue fazer essa sua festa. Só que pra ganhar a festa, eu quero convidar vocês pra ir lá no palco do nosso programa participar de algumas provas. E se vocês passarem por essas provas, aí sim, você ganha a festa dos sonhos. Vocês topam? Topam participar? Topam ir lá no nosso estúdio? Então agora a gente vai se ver no palco do nosso programa pra ver se essa família vai passar pelas provas pra ganhar a festa dos sonhos. Essa história emocionante, a gente vai descobrir agora se a Maria Vitória vai ganhar essa festa ou não. Então vem pra cá, Jane, Jaelson e Maria Vitória! Oi, meu amor! Meu amor, não chora. Oi. E aí, Jaelson? Olha, como vocês viram aí, a história da Jane é uma história emocionante. Maria Vitória é um milagre, né, Jane? Tá confiante? Tô. Tá sentindo que vai ganhar sua festa? Sim. Que tema que é o sonho da sua festa? Da Tinkerbell. Da Tinkerbell? Da Sininho? Plateia, será que eles vão ganhar? Olha, o Festa dos Sonhos é um oferecimento do Pipi Pop Festas, o maior buffet infantil do estado de Alagoas.
que tá presenteando com uma festa de 25 mil reais completa. Jane, a sua história emocionou a gente na produção. Eu, quando fui gravar, fiquei muito mexido com a verdade e com o seu olhar. Isso é muito real. Quando a gente foi gravar lá, a Jane contou um pouco da história dela, como vocês acabaram de ver. E eu acho que eles vão fazer de tudo pra ganhar essa festa. Jaelson, tá preparado? Sim. Tem medo de alguma coisa? Não. Vai enfrentar as provas? Vamos. Sem medo? Tem medo de alguma coisa? De altura? Tem medo de alguma coisa? Não. Não? Tem medo de alguma coisa? Não. Então agora num passe de mágica. Agora, num passe de mágica, a gente vai chegar até as provas. Segura o choro, limpa o choro, que agora é hora de alegria. A gente vai começar as provas num passe de mágica. Quer ver, ó? Voltamos! Prova montada. Olha como o campo de provas no estúdio tá lindo. A plateia tá aqui animada. Gente, será que a Maria Vitória vai ganhar essa festa? Você que tá no Twitter, que tá concorrendo hoje ao nosso prêmio, comenta muito com a hashtag Show do Vini no Twitter e no Instagram também pra concorrer o nosso Pix. Filma tudo, posta e marca a gente. Vamos começar? Atenção, cronômetro na tela. Eles vão ter um tempo. Quanto tempo que eles vão ter? 6 minutos! 6 minutos. Primeiro, papai Jaelson vai subir aqui. Tocou no céu, se jogou, parou. Maria Vitória vai começar a estourar os balões com o dardo. Quando chega ali, vai estourar com a cabeça aqueles balões. Depois lá, Jane vai fazer o tiro ao alvo. E depois, a próxima prova eu já revelo. Combinado? Vamos contar comigo? Todo mundo? 5, 4, 3, 2, 1, valendo! Festa dos sonhos! Corre! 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 Eita, meu Deus! Se joga, se joga, se joga, não derruba o teto! Olha como ela é esperta, já foi rasgando! Corre! Corre, Maria Vitória! Corre! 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 Com a cabeça! Com a cabeça! Eita, meu Deus! Eita. Vai, Jane! Vai, Jane! Vai, Jane! Eita, uma! Vai, vai, vai! Duas! Vai! Vai, corre! Três! Mais uma! Quatro! Eita, meu Deus! A última, a última! É. Lá, lá! Pega o dardo! A última! É. Corre, corre, corre. Vira, coloca a venda nela, coloca a venda nela. Agora você vai ter que adivinhar o que é que tem do outro lado do painel, combinado? Tem medo de alguma coisa? Escorpião. Tem o quê? De barata. Coloca a mão, coloca a mão. Pega aí a mão dela. Deixa eu ver. Ai, meu Deus, você tem medo disso? Hã? Isso é uma fruta, né? Uma fruta? Que fruta é essa? Ai. Olha o tempo correndo no telão, olha o tempo, que fruta é essa? Não, ela é caspenta, minha gente. Ela é o quê? Minha caspenta das coisas por cima. Falei-me, meu Jesus, ela é minha caspenta das coisas por cima? É uma fruta ou é um bicho? Ai, meu... É só uma história de 15 segundos, mulher, o que é isso? Ai, tô me pedindo por falar, não tô conseguindo. Ai, meu Deus, diga o que é. Próximo, próximo, produção. Troca, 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 troca. Tira a mão, tira a mão. Olha o tempo correndo. Fica paradinha, fica paradinha. Troca. Ainda tem 4 minutos, 4 minutos. Próximo desafio. Tá com medo? Um pouquinho. Tá sentindo o quê? Um pouquinho de medo. Coloca, cuidado, cuidado. Segura aí atrás, produção. Coloca, cuidado. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Ai, meu... Ai. Caqui? Não. Calambola, não. Que é isso? Caqui não é. Você tá com medo disso? Como é aí atrás? O que você tá sentindo? Negócio mole, vocês podem contar. É mole, hein, Jane? O que mais, Jane? Jane, o que é isso, Jane? Olha o tempo, mulher, 25 mil reais, a gente tem 3 minutos. O que é isso? Você tem que acertar, Jane. Ai, meu Deus do céu. Pêssego. Não é pêssego. Troca, troca, produção. Troca, troca.
Ai, gente, eu tenho medo disso. Eu tenho medo disso. Você tem que acertar pelo menos um. Coloca a mão. Coloca a mão. Ai, meu Deus do céu. Olha como ela tá corajosa. Ai, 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 ai. Pega a mão dela, coloca aí. O que é isso? Ai. Oxi. Não. Mano, também não, meu Deus. Que é isso, Jane? Como é? O que você tá sentindo na mão? Molinho, bem molinho. 2 minutos e 27, Jane. O que é que tem aí atrás? Não, kiwi não é. Troca, última chance. Troca, última chance. É o quê? Legumes. Não é legumes, não é legumes. Troca. Agora é a última e a mais difícil. Agora é a última e a mais difícil, Jane. Concentra. Essa agora... Ai, eu não colocaria, não. Eu não colocaria. Coloca a mão, Jane. Coloca a mão. Ai, meu Deus, estúdio. Cuida... Ai. Gente, segura isso aí. Ai. Menino, o que é isso? Açúcar? Não, não é açúcar, não, mulher. É um açúcar te mordendo? Não, tem um negócio mole. Como é? Formiga? Segura, segura, não é formiga, não. Pega com a ponta do dedo, pega. A plateia fica calada. Pega com a ponta do dedo. Ai, meu Deus do céu. Camarão? Não é camarão. 1 minuto e 22. Meu Deus. Coração. É o quê? Acertou! Vem, papai, corre! Jaelson, corre, Jaelson, corre! Corre, corre, corre aqui! Tensão no estúdio, tensão no estúdio! Você não pode encostar nenhum, você tem 1 minuto. Cuidado que se você encostar, vai apitar. Só falta completar esse desafio pra vocês ganharem a festa. Vai com calma, tem tempo ainda. Perdeu uma, de novo. Segura aqui. De novo. Ai, meu Deus. 30 segundos. Ai, meu Deus. Maria, vem pra cá. Vem pra cá, Maria, vem. Atenção, plateia. Só se apitar. Tem que apitar, tem que apitar. Vem, Jane. 16 segundos, 16 segundos. Ai, corre. Ai, 10, 9, 8, 7. Nervosa? Agora a gente vai curtir a sua festa na Tinkerbell? É? Linda! Agora, num passe de mágica, a gente vai agora te buscar pra sua festa, combinado? Tá muito feliz? Sim. Você achou que você fosse perder? Não. Sabia que ia ganhar? Sim. Jane, qual é o sentimento agora? Alegria, né? Minha condição de fazer uma festa dessa pra ela, né? Como é? Você o quê? Quando dá uma festa dessa, ela achei que foi uma maravilha. Muito pra ela, ia passar festa, isso é muito lindo. Ô, Jane! Ó! Oh. Festa dos Sonhos é um oferecimento do Pip Pop Festas, o maior buffet infantil do estado de Alagoas. Nessa festa dela vai ter até banda Rá-Tim-Bum. É. Vamos ver a festa dela. Rodou com essa família linda. Cheguei. Eu vou já. Olha, é lá embaixo, é. Mesmo canto? Vamos embora. Vocês conhecem a Maria Vitória? Eita, conhece a Maria Vitória. Ela tá ficando famosa. Você sabe que ela tá participando de um programa? Sim. Vocês sabem? Quem tinha que é meu programa? É o Vini, né? Ah, ela sabe! Aham! Uhul! É todo show do Vini! Ai, que legal, gente! É todo show do Vini! A gente chegando aqui... Já bagunçamos, já brincamos, agora vamos lá. E nesse fim de tarde, a gente começa um sonho que eu tenho certeza que vai te emocionar. Vamos lá. Olha, cheguei! Todo mundo animado? Minha gente, como você tá linda! Olha lá! E hoje é o quê? Onde nós terminamos agora? No aniversário. Ah, no seu aniversário. Cadê a Jane?
bonita! Como a Jane tá bonita! Obrigada. Olha as irmãs lindas, a família toda pronta. Vamos embora? Simbora, que não vamos perder tempo, porque eu quero comer coxinha, quero comer bolo, quero tomar guaraná. Vamos embora, bora! Vamos para a festa! Deixa eu me subir logo, você também com guindaste. Como assim, ô produção? Não arrumaram a festa dela, mudaram a data, o que foi? Não, é assim, como a gente sempre tem muitas festas aqui, aí hoje teriam agendadas duas, a dela e a outra. Só que a dela a gente acabou confundindo e a dela é amanhã. Aquela é a festa Jardim. Por isso que a unidade daqui tá fechada. Mas aí, vamos fazer o seguinte. A gente aproveita que eles estão aqui. Faz uma degustação com eles. Pra não ir logo pra casa. Faz uma degustação do que vai ter na festa amanhã. E depois vocês voltam pra casa. E amanhã a gente vai ter que gravar tudo de novo. Vem cá, Maria Vitória. Ai, gente. O que foi? Ficou triste? Um pouquinho. Um pouquinho? Uhum. Mas amanhã a gente volta, né? Não tem problema se arrumar amanhã, né? Sim. Depois voltar pra casa. Pronto, pronto, é. Vamos botar a venda então pra ela não ver a decoração dela que já tá sendo montada. Vamos lá. Só pra gente não mostrar a festa que tá sendo arrumada, que vai ser só amanhã. Não tem problema, né, Vitória? Sim. Olha aí. Ela tá chateada porque ela queria festa hoje. Ela achava que a festa seria hoje, mas houve um erro. A festa seria hoje, mas erraram o dia. Aí vai ser só amanhã. Um, dois, três e já! Você contou pra mim que você queria uma festa da Tinkerbell, não era? E aí, você queria se vestir de alguma coisa? Sim. Você queria se vestir de quê? De Tinkerbell. De Tinkerbell? Será que a gente tem como fazer ela se fantasiar de Tinkerbell? Sim! Não trouxe a roupa da Tinkerbell? Ah, meu Deus. Vem cá, mas tem um outro presente. Vamos abrir. Olha que lindo! Agora eu vou me trocar, me maquiar pra fazer um show maravilhoso. Estão gostando da festa? Ai, meu Deus, segura o coração, bora! De hoje está chegando ao fim. Ah, muito obrigado pelo carinho, todo mundo que curtiu, que comentou, que tá nas redes sociais. Tchau, gente. Fiquem todos com Deus. Muito obrigado pelo carinho mais uma vez. Tchau! Se você me ama do jeito que eu sou, eu também te amo. Fiquem com Deus. Tchau!